acionamos aí, ó. Hoje, segunda-feira, né? Estamos aqui em Pará de Minas, Minas Gerais aí. Eu vim fazer as correções do caminhão, como eu disse pra vocês no último vídeo lá. Acho que ficou mudo o vídeo, né? E tô aí em Pará de Minas hoje aí, ó. Trouxe o Chapolin aí. Eu disse a vocês aquele dia, vou esperar aqui, peraí. Eu disse a vocês aquele dia, naquele vídeo, ficou baixo. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ver se dá pra mostrar. Esse aqui é o jumelo, tá vendo aqui, ó, esses parafusos aqui, ó. Que o bitruque é adaptado, né, esse caminhão não é original. Então, o que que aconteceu? Esses parafusos aqui afrouxaram, a gente fala bambiou, afrouxou, né. E o que que acontece? A gente não vê essas estradas ruins, pancada, não sei o que que aconteceu, o que que afrouxou. Aí esse jumelo chegou para trás um pouquinho e desalinhou o eixo do meu caminhão e eu não vi, né? E foi nessa viagem agora, porque eu sempre acompanho. Em apenas 2.500 quilômetros, olha o que aconteceu com o pneu, ó. Esse aqui eu já perdi, ó. O Michelin novinho, semi-novo, né? Pneu Michelin. Michelin. Então, o que acontece? O prejuízo foi grande aí. É o outro de lá também que eu perdi. E hoje eu tô aí. Vou comprar mais dois Michelin para pôr na frente. Aqueles dois que eu montei aqueles dias ali, ó. Vou jogar ele para trás. E vou colocar dois Michelin novo na frente. Alinhar, né? E o alternador que eu arrumei também. O alternador não tem nada, né? O alternador, o caminhão deve estar com alguma parte elétrica me mexendo. Vou numa eletricista bacana que tem aqui em Pará de Minas também. O cara diz que é fera pra caramba. E aqui é Master Alinhamento aí, ó. Pará de Minas, né? Galera aí. Show aí, ó. Já alinhei aqui uma vez aí. Aí o dono aí, ó. Galera da Master aí, ó. É logo aqui na entrada do trevo aí. Positivo. Quer filmar a bandeirinha. Eu vou filmar a bandeirinha do... Aí, ó. O cara aí é 10 aí, ó. Tem um telefone aí também, ó. Se a galera quiser ligar, ó. O telefone da Master aí, ó. Positivo. Pessoal pra bitruque aqui, cara. É porque de bitruque não é qualquer um que linha, não, entendeu? É qualquer um que alinha. Então é isso aí, galera. Chegou os Michelin. Os Michelin, né? Vamos ver se... Chegou aí, ó. Carlos Tadeu de Santos Camargos. Olha o valor, ó. Valor da nota. 3.840. Michelin. Pneu aí, a gente tem que colocar. E ó, já tá montando. Vamos que vamos aí, né? Saindo daqui, eu vou ali no eletricista ali, passar rastreador no caminhão e ver o que que tá acontecendo. Em relação às... Tá apitando a luzinha da bateria. Eu arrumei o alternador, mexi na estrada duas vezes, mas o alternador não tem nada e deve ser alguma parte elétrica do caminhão aí. Mas essa aí, ó. Tamo aí no Pará aí. Bora conferir ali, né? Conferir o que que vai dar aí. E ver o que que acha, né? Se acha alguma coisa aí. Ali, de vez em quando, a luzinha acende ali, mas não tá acendendo diretão. Talvez se é o... Vamos ver se é o... Pode ser o pezinho do chicote, né? O alternador tá tudo normal, zero. Não adianta eu comprar um alternador novo e colocar ali. Mas tá de boa aí. Vamos ver o que que vai dar aí. Vamos ajeitar. E depois arrochar pra casa e esperar a carrada perfeita aí. Positivo, galera? Aí, ó. Tamo aí, ó. Avenida... Esqueci o nome dessa avenida aqui. Alô, galera de Pará de Minas. Aquele abraço aí, ó. De quina pra todos. Fala, galera. Beleza? Chegamos aqui em casa aqui, né? Estamos aqui em casa no QT. Vocês viram aí, fui Pará de Minas hoje. Saí bem de manhãzinha pra ajeitar as coisas aí. E saí bem de manhã, né? Aí vamos resolver as coisas que tem que resolver pro caminhão, correr atrás. Caminhão é sempre assim, né? Nem sempre... É igual muitos pensam às vezes, né? Tipo assim, eu vejo muitas pessoas, né, perguntam, cara, vai pôr roda de alumínio quando? Cara, bota um cano diretão. Cara, faz isso. É foda. Então, eu tô fazendo meu vídeo hoje aí pra
Muita gente já sabe disso, sabe, na realidade. Eu não estou reclamando, quero mais uma vez que aos que não são inscritos no meu canal, aos que não são inscritos no meu canal, que assiste o vídeo, que deixa o dislike, que deixa o comentário negativo. Muito obrigado, né? Eu vou dizer que estou aqui, né, em casa, e sempre falo para vocês, estou pegando a realidade de caminhão, né, estou falando esse vídeo para ninguém desanimar, estou fazendo vídeo de realidades, né, sempre agindo com verdades, mas não sou dono dela. É, e estamos aí, quero mostrar para vocês, né, como que é um custo hoje, né, de nem sempre você tem lucro. Né? Por isso que caminhão assim, o cara, vou faturar 20 mil, vou faturar 30 mil, nem sempre. Vai ter mês de você faturar quase nada. Vai ter mês de você faturar só para despesa da sua casa. Foi o que aconteceu comigo, né? Esse mês, essas duas viagens, vocês viram aí, né? Eu batata. E bem dizer, quase nada, né? E se você for analisar, fazer as contas tudo direitinho, é muito trabalho. Foram 10.800 quilômetros rodados, foram 18, 19 dias fora de casa. Né? E eu cheguei com, né, na verdade, com um gasto que no, dos pneus, coisas que tá, acontecem no caminhão, desgaste. E isso aqui, né, eu acho barato, esses gastos que eu tive eu acho barato. E esses são os caríssimos que eu vou falar para vocês agora no vídeo, vou explicar para vocês. É, e vou dizer que foram 18 dias, né, o lucro, bem dizer, zero, né, lucro baixo, né, muito baixíssimo. Pelo investimento que é um caminhão, pelo tanto que eu trabalhei, pelo tanto que eu fiquei fora de casa, pelo tanto que eu rodei. É bem dizer que, né? Mas eu busco por melhorias. Vai chegar dia também de ser bom também. Vai chegar a hora de você pegar, intercalar um frete bom, entrar ali, daquilo ali, e aí vai. Caminhão é assim. Às vezes a gente fala, caminhão não te dá dinheiro, ele te faz um empréstimo. Ele te empresta daqui, amanhã, opa, sabe aquele... Desculpa, sabe aquele empréstimo que eu te prestei? Sabe aqueles 20 mil? Me dê ele aqui. É isso aí. Então, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, esse aqui, ó, é alinhamento, né? Alinhamento do caminhão. 275 reais. Os pneus vocês viram lá, né? Eu mostrei lá, né? Dois pneuzinhos aí, ó. É, eu não tava pretendendo comprar pneu agora, não. É, eu ia rodar muito ainda, mas infelizmente comprei dois pneuzinhos aí, ó. É, eu pretendia dar mais umas 3, 4, 5 viagens com os meus pneus, ainda tava bom ainda, né? Mas fazer o quê? Houve, né? Acontece isso com qualquer caminhão, tá? Isso aí você não vai estar, tá, né, isento disso, não. Pode ser que tu vai ali amanhã e pá, explode o motor. Pode ser que venha ali amanhã e bate em você. Pode ser que amanhã você passe no buraco e pá, ó, corta dois pneus. Então, é o que eu tô mostrando, é o que eu tô pregando, é a realidade, não reclamando, mostrando. Mas, aqui ó, soma aí. Então, só aqui já deu quase 4 mil. 4 mil e pouco, né? Soma aí, editor. 3.840 mais 275. Depois põe na tela pra galera aí. E mais, no eletricista hoje, 226. 226 reais é onde eu paguei lá hoje. 226 reais, positivo. Fora... É o que eu gastei na estrada, né? É, eu acho que não tô com as notinhas aqui, que eu gastei no alternador, subindo, voltando, mexendo. Eu estourei um pneu, borracheiro, eu não coloquei aqui ainda na conta, não. Mas, né, é isso aí. Aí a hora que você pega o seu faturamento todinho, você fala, pô, isso aqui dá pra tirar. Dá. Eu faturei bem. O faturamento foi bom, alto, né? Faturamento das duas viagens, duas pra lá, duas pra cá, mesmo eu vim com frete baixo, né? Deu razoável. O certo era ter vindo com o mesmo frete que eu fui, né? Mas, infelizmente, não temos pessoas que fiscalizam, né? Não temos fiscalização, seria tão fácil, né? É, ontem eu falei aí num vídeo aí, ontem aí, né? Que fiz um vídeo ontem pra vocês, fazendo uma pergunta, né? Sobre um presidente, né? Porque eu não voto, né? Nem nenhum. Eu votei, não sou de direita nem esquerda. É lógico que não sei se eu tô certo ou se eu tô errado. Eu acho que direito de cobrar eu tenho, muitos falaram que eu não tenho direito de cobrar, eu tenho, porque eu pago imposto. Eu comprando um pneu desse, eu pago imposto, comprando esse, eu pago imposto, então eu tenho direito. Mas não vem ao caso. Eu disse que poderia diminuir os autônomos, não afirmei que né. E eu disse também que, né, não disse que não sou a favor das ferrovias, sou a favor sim, né, mas acontece que eles, em vez de puxar pro lado do caminhoneiro, né, que era, seria tão fácil, né, para ele, mais fácil sim. Se ele tivesse puxado mesmo lá do caminhoneiro, quem elegeu ele, ele teria colocado
mundo de fiscalização para fiscalizar o piso mínimo do frete, que tem direito, na verdade tá querendo tirar, na verdade, né, tá querendo cortar. E o primeiro investimento, o primeiro pensamento dos nossos governantes foram vir para essas áreas, que tem que vir mesmo, que tem que ter estrutura, tem que ter, mas é coisas que é a longo prazo, que demora, e o caminhoneiro não pode ficar esperando por tanto tempo isso. O caminhoneiro tem soluções que podem ser rápidas e ágeis para ajudar a nós do transportes, né? Vamos ver daqui amanhã, 10 anos, 20 anos, eu falei aquilo que não vai acabar os caminhões, que vão diminuir, então não vem ao caso agora. Então eu acho que essa é a minha opinião e o respeito de todos que deram aí as suas opiniões. Então, isso aqui, ó, né? Tamo aí, ó. Então vocês somaram aí, né? E a hora que vem a pancada, é essa aqui, ó. Foram 18 dias rodados, né? 10.800 quilômetros, 18 dias gastos, né? Trabalhados, pra lá e pra cá. 2 viagens no Fortaleza, voltei. 10.800 quilômetros que deu. R$13.700 de óleo. Ou mais quase 5 mil aqui. 5 mil eu vou arredondar, porque tem borrachão na estrada e tal. E mais o pedágio. Então, se você for analisar, eu vou pôr aqui, vou arredondar 14 mil aqui, julgando pedágio. 14 mil com mais 5, 19 mil reais. Né? Então, 19 mil reais. Eu faturei mais do que isso. Eu faturei mais que 19. Né? Então, e com frete mais ruim, que é o da volta. Positivo, galera. Então, onde eu falo? Nosso erro, mais uma vez, em vários vídeos meus eu já falei. É aqui, ó. Olha o diesel, ó. Positivo. Então, caminhão, esse aqui, ó, é um pouco caro, gastei, né, mas quanto que eu vou rodar com esse pneu aqui, ó, são dois Michelins, eu vou colocar ele hoje, vou marcar a quilometragem para vocês verem, pode marcar a data de vocês hoje, em vídeo hoje, foi colocado hoje, não sei que dia, deixa eu ver na nota aqui, 9/9/2019, dois Michelin colocados, depois daqui um tempo eu vou mostrar para vocês quanto ele roda, se eu não pegar um parafuso, se eu não passo, pode ser que eu passe, né, um prego, um trem corte, mas, né, se eu carregar uma viagem pro Nordeste, quase isso vai de óleo. Então, só aí eu falo para vocês onde está o nosso erro do caminhão. Então muita gente fala, ó, oh, caminhão dá despesa demais, dá, isso aqui, sem o frete tem que tirar, mas... Então é isso aí, não tô reclamando, tô dizendo pra vocês, né, o vídeo que eu fiz ontem, respeito a opinião de todos, obrigado a todos que comentaram, né, eu acho que tem que ter sim ferrovias, eu acho sim que tem que ter, né, um caminhoneiro, mas eu expliquei ontem a vocês, eu fiz uma pergunta a vocês, e dizendo que ele não tá buscando melhoria a quem a elegeu a nossa classe, a minha classe. Eu não posso dizer que eu não votei, não voto nem no A, nem no B, nem no C, eu não voto ninguém, eu sempre votei nulo. Não sei se eu tô errado, se eu tô errado. Aí a moça fala, mas então se você não votou, você não tem direito de cobrar. Eu tenho, porque eu sei que mesmo se eu votar ou não votar, né, ele vai ser eleito, qualquer um que seja, porque é a população maioria que vai eleger. E ele vai estar lá administrando. Se ele que vai estar lá administrando, eu tenho que cobrar é dele. Positivo, galera, eu tenho que dizer que se tá administrando ou não, na minha opinião. E na opinião de vários, a respeito a todos. E política, né, é religião. Né, sexualidade, cor, raça, né, eu não tenho preconceito com ninguém. Positivo? Tamo junto e misturado. E aos que desinscreveram do meu canal por apenas um vídeo, né, eu digo a vocês que muito obrigado quando vocês esteve no meu canal. Eu não sei porque se desinscreveram por apenas um vídeo. A todos que comentaram lá, tá lá, vai lá embaixo, vocês vão ver o comentário de quem se desinscreveu, que deve estar inscrito em outros canais também, que talvez, se o cara falar uma palavra que ele não gostou, ele apenas vai se inscrever do seu canal. Positivo? Muito obrigado pelos dislikes, pelo like. E estamos aí junto fazendo vídeos, né, para interagir com todos. Eu sempre vou tentar agir com a verdade, com a realidade. Né? Vou estar pregando o lado bonito do caminhão, né? Nem sempre eu vou estar com o pretinho passado, com a frente ali do jeito que eu gosto, com o foguinho, que isso é a alegria do caminhão. Que muitos gostam, um caminhão bonito. Né? Quem não gosta de um caminhão bonito, bem arrumado, bem encerado, todo mundo quer, sua casa por dentro toda arrumadinha, que é o caminhão da gente, né? A primeira casa da gente, todo bem forradinho, bonitinho igual o meu tá ali, é o sonho de todos, é um sonho meu de garoto, a gente vem lutando, batalhando, mas não é fácil, para quem achar que é fácil, não é, por isso que eu digo, não é fácil. Só vai vir pro ramo do caminhão, quem gosta, né, quem vai querer ser, né, ver essa realidade e falar, não, eu vou encarar, porque eu sei que um dia pode ser que melhore. Positivo?
Quem tá vindo com ganâncias, com olho grande, para poder rachar de ganhar dinheiro, não vem. Porque quem vai ganhar dinheiro com o caminhão hoje é quem tem 10, 20, 30. Positivo? Hoje, na situação de hoje. E se melhorar, pode ser que, né, muita gente aí que tá no sonho aí, possa ser que consiga comprar seu caminhão. Mas é uma bola, né, que a gente não sabe nem explicar. Porque se melhorar demais, né, os grandes querem comer os pequenos. E se piorar, os grandes ficam e os pequenos são afundam. Então é difícil. Eu tenho que dizer que teremos que ter fé, em primeiro lugar, em Jesus Cristo. E acreditar em você, né, mesmo que você é capaz. Não ligar pelo que os outros falam. Não pense o que os outros falam. Pegue como experiência o que os outros falam. Adquira aquela experiência. Assista, igual você está vendo nos meus vídeos. Pegue para você como experiência. Né? Sabe que você vai comprar um caminhão, você vai ter despesas, você vai ter... Isso aqui eu não pus seguro, né? Esse mês que eu tenho que pagar. Eu não pus, né, as coisas que eu tenho que pagar, né, do caminhão. Seguro, obrigatório, troca de óleo. É muita coisa que eu tenho que fazer aqui ainda. Então, foram 18 dias rodados. Lucro, bem dizer, zero. Positivo? Galera, deixa o seu like, deixa o seu comentário, aquele abraço. De quina, vamos aguardar a carrada perfeita, né? Para poder trabalhar e buscar mais os objetivos. Trabalhar, abastecer, sempre vai ser assim, né? Ver a briga do frete, correr atrás, é assim que vai ser. Quando chegar o boleto, esse aqui eu já paguei, algumas coisas eu já paguei. Essas daqui eu dividi no meu cartão. É, dividi de 2, 3 vezes para poder pagar o boleto. Se o caminhão estragar mais coisas, mais prestação vai vir. Mesmo quem tem um caminhão pago, zero, pago, sempre vai ter. Então é isso aí. Dívida de caminhão, você nunca vai ficar isento delas. Você sempre vai ter alguma coisa para pagar de um caminhão. Você sai com um caminhão zero aqui, você vai ali e corta 2 pneus. Você não devia nada, você vai dever. Você vai comprar 2 pneus, você vai ter que dever. Então é isso aí. Se você não trabalhar, você não vai dar conta de pagar. Então caminhão novo, zero, velho, tem que estar trabalhando, tem que estar correndo atrás. Não é só muita coisa linda. Positivo? Tamo junto, misturado, de quina, aquele abraço e tudo de bom!